Com redução de R$ 13,22, o valor da cesta básica cobrado em Cuiabá voltou a custar menos de R$ 700 na última semana de agosto, o que não acontecia desde a primeira semana do mês de julho, segundo o boletim do Instituto de Pesquisa e Análise da Fecomércio Mato Grosso. O recuo de 1,86% fez os alimentos considerados essenciais para a subsistência de uma família com até 4 pessoas custar em média R$ 696,59 nos supermercados da capital. Mas nem todos veem a redução nas prateleiras dos supermercados. Inclusive, eu pesquiso vários supermercados e sempre acho sempre a mesma coisa. A cesta básica em si, não. Nem carne também, não vejo variação nenhuma para menor, sempre para maior. Olha, a diferença de preço ela é variada nos mercados, né? Mas graças a Deus, com essa baixa do combustível, né, automaticamente abaixa o frete e tudo isso impacta no preço das mercadorias, né, para os mercados e para os consumidores também. Porém, segundo este varejista da capital, a queda de preços registrada nos supermercados de Cuiabá não representará uma economia significativa no bolso da população. O que eu posso dizer é o seguinte: final de mês, os atacados todos abaixam o preço para cumprir as metas. Então, assim, é muito relativo. Eu acho que deve permanecer na virada do próximo mês. Ou volta ao normal o preço que estava, ou de repente com o produto que começa a safra agora, que de repente abaixa um pouquinho, o pessoal repassa, mas é muito difícil. Uma vez que sobe, para voltar no que era é muito difícil. É o que está acontecendo. Muitas coisas param no preço e não está voltando o preço que era. Um dos produtos que apresentou queda neste período foi o leite, reflexo da própria alta de preços do produto, que forçou os brasileiros a deixarem de consumir a bebida. Leite porque a demanda caiu, né? As vendas despencaram, preço absurdo, voltaram, deram uma recuada, abaixou um pouquinho. Mas foi coisa leve. O café também baixou um pouquinho, a venda caiu um pouquinho, baixou um pouquinho também. Arroz, agora é entre safra, era para ter subido, não subiu. Por quê? Demanda, mercado está consumindo pouco arroz, também o preço caiu devido à demanda. O varejista atua há mais de 30 anos no setor e afirma que o mundo moderno tem influenciado diretamente nas altas dos alimentos. As pessoas mudou muito o hábito alimentar, né? Muito comida pronta e tal, e a gente esqueceram de ir ao supermercado, comprava a cesta básica, parte para o lado mais prático. Eu trabalho no supermercado há 32 anos. Eu comprava em média por semana, entre marcas de arroz, quase 100 fardos, 20 de um, 30 de outra marca, quase 100 fardos por semana. Eu compro 5, 6 fardos para passar 10 dias.